Acho que o Picasso levou 30 anos para ser aceito na Bienal de Veneza. E é interessante porque o Cézanne, quando surgiu e fez os primeiros quadros dele que caracterizam quem ele era e tudo isso, o pessoal não falava se era arte ou se não era arte. O pessoal teve um crítico e falou assim, isso é o fim da civilização. Tipo, se falasse é arte, não é arte, é uma coisa leve. Para onde você olha quando você quer entender o que uma sociedade quer para o seu futuro? E por que os artistas, muitas vezes, são os primeiros que conseguem olhar para alguma coisa que está a vir? Eu tento ver um pouco onde a humanidade está irresistivelmente, para onde que ela está indo e quais vão ser os catalisadores. Então, nesse período pós-colonial, tudo que estava sendo suprimido, que estava sendo colocado por baixo do tapete, né, as colônias, as culturas colonizadas, e de alguma forma, né, o papel da mulher, o papel do negro, tudo isso estava sendo suprimido. Né? E isso é muito interessante, porque à medida que elas começam a valorizar a própria cultura e à medida que com a tecnologia essas culturas passam a poder ser difundidas muito mais rápido, tudo muda, né? Você pega o Manet, quando ele estava nos impasses ali criativos dele, ele foi olhar as gravuras que estavam acontecendo na Ásia. Pollock, que estava ali na frente, né, na linha de frente de pesquisa e tudo isso, ele foi estudar com Siqueiros, o mexicano. O Picasso estava pesquisando, ele foi ver as máscaras africanas. Então, tem vários momentos históricos onde o centro olha para a periferia para destravar a própria criatividade. Agora, nesses momentos, nessas épocas, a gente não tinha a conexão que a gente tem hoje. Então, a periferia só podia inspirar e ficar satisfeita no seu papel de que ele ia estar inspirando uma liderança, mas que não seria a liderança. Né? A liderança estava em Paris, a liderança ia ser o Pollock, mais do que o Siqueiros. Os Siqueiros têm a sua importância, mas ia ser o Picasso, não ia ser aqueles que fizeram as máscaras. Né? Com a tecnologia, tudo muda. Porque se vier alguém de Londres, de Nova York, né, dos grandes centros, vier para o Brasil para se inspirar no que a gente está fazendo e voltar, nesse meio tempo a coisa já chegou lá via internet. Essa exponencialização não para. Para onde vai, fica difícil de poder imaginar, ou pelo menos a gente não quer. Imaginar futuros. Como podemos imaginar futuros? Ou futuros que a gente tenha coragem de imaginar o que a gente queira que eles aconteçam. Né? O futuro muda constantemente, né? E essa é um dos benefícios da gente imaginar o futuro. Né? Ele sempre vai ser uma reflexão sobre os nossos tempos atuais, especialmente na literatura, na arte. Né? Eu acho que o futuro a gente nunca encontra. O futuro ele sempre vai ser o próximo piscar de olhos. O futuro ele nunca vai chegar. É reconhecido por vários autores, né? A ideia de que a arte ela é capaz de implodir a cristalização do presente. Ela não se deixa apreender. Né? Essa projeção da arte para uma outra coisa, que não necessariamente é uma previsão sobre o futuro, mas simplesmente a ideia de que a arte, quando ela se põe no presente, ela se põe como possibilidade, quer dizer, ela nunca está presa, né? Isso lança a arte também de uma maneira muito peculiar para frente. Né? Parece que o tempo é uma das grandes aflições e uma das grandes preocupações das pessoas hoje em dia. Todo mundo quer falar, tem a preocupação e está angustiado pela deformação, pela mudança, pelo novo jeito de entender o tempo. Acho que o que fica, não muito diferente do que o que era antes, que nós não inventamos a roda, mas se for usar o que foi pensado e falado aqui, fica que você não pode passar a vida sem pensar o tempo.
senão você vira refém dele. Então, acho que tomar posse da sua, do seu próprio presente é a maior lição aí que essa onda trouxe para a gente.